Ô, oh, Valber, você preparou a foto do moço aí, Valber? Por favor? Sim! Então, peraí, antes, porém, contudo, entretanto, deixa eu cumprimentar uma turma aqui lá em Aimorés! Alô, Aimorés! Há pouco a gente falou aqui, né? Do rapaz que foi esfaqueado lá. Tem uma turma lá, ó. É a turma do SAMU, condutores socorristas Jorge Antônio Teixeira, Walter de Souza Gomes, Larissa Vaz, França, Jonathan Palme Brajo e a turma lá, técnicos de enfermagem, Gabriel de Oliveira, Amós Angel, Iranilda Inácio, William Robson, toda a turma lá da base, a base do SAMU inaugurada lá, Lamonier. Em Aimorés, já inauguraram, pegando essa bronca aí, ó. Hora do recado, telespectador 99-111-1443, enche o telão. Aí, ó, alô, Buquerque Júnior, nosso diretor, falou, você não mandou abraço dos moços ontem. Foi mal, meu diretor. Não estava catalogado aqui. O Valber me ajudou hoje aqui, ó. Boa tarde, Nicão. É, o Valber me chama de Nicão. É, manda mensagem 5:30 da manhã, avisando. Avisando os merchans, né? Quanto antes saber, melhor, né? O Patrício Murta. Tá ele na foto. Na foto? É? Senta um pouquinho. O Patrício Murta, o Mário Guzmão e o Bosquinho. Cadê o Bosquinho, hein? Cadê a foto do Bosquinho, o... Hã? Só mandaram essa aí dos dois? Qual deles que é o Bosquinho, hein, o Jarão? Porque nós somos três na foto. Eu não sou Bosquinho. Eu sou Nicomedes Felício. Patrício Murta, Mário Guzmão e o Bosquinho. Pediram pra avisar que em Itinga, terra do lítio. Inclusive, o governador Romeu Zema está nos Estados Unidos, em Nova York, com a caravana. Hoje vai ser lançado, na Nasdaq. Ah, o Bosquinho que está na torre. O governador está na... Vai ser lançado hoje na Nasdaq. É, vai ser lançado o lítio lá, ó. As ações de lítio. É, tô falando com você. O Balan Geral tem audiência total. Esse menino postou uma foto dele, essa foto comigo aqui. Diz que com mais de... Deu uma hora e pouco, deu mais de 1.000 curtidas, Lamonê. Hã? Será por causa de quê? Ele é famoso, esse moço aí, ó. Um beijo pro Bosquinho. O Bosquinho tá lá na torre, ó. Só calibrando. Sinal em Tinga, cortando na alta. Alô, engenharia. Boa tarde, Nico. Sou a Sara, do bairro Nova Vila Bretas. Tirei essa foto no Pico da Bituruna. Sou muito sua fã. Vim te desejar parabéns. Obrigado. E sucesso pra você e toda a sua equipe do Balan Geral. Vocês são trimil. 3 vezes 1.000. É. Campeão de audiência. Parabéns, Sara. Ainda bem que você sentou nessa rampa. Essa rampa eu gosto de ver ela bem de longe, assim, ó. Hein? Ela dá um negócio que chega nessa quina aqui, assim. É só quem gosta do... da Asa Delta, que vem correndo ali, bate numa facilidade. Viva Valadares! Ei, Bituruna! Ô, Sara, um beijo pra você! Você não tá me seguindo no Instagram, não, hein? Olha só, rapaz. Feijãozinho com linguiçinha, igual do Lamonier lá. Boa tarde, Nico. Sou Aderides, Maria do Vila do Sol 2. Sou sua fã. Você anota 1.000. Vem almoçar, Nico. Tô indo. Nossa, Deus. Me chama que eu tô facinho. Você tá doido? Essa comida aí é top. Joga um azeitinho ali, ó. Ó, todo mundo? Hoje? Todo mundo almoçando? Por que que tá todo mundo almoçando agora, Lamonier? Ah, é hora do almoço mesmo, ó. Oi, Nico, sou o Gustavo do bairro Vila Bretas. Eu e minha família ficamos ligadinhos no BG. Parabéns a toda a sua equipe por esse jornal sensacional. Manda um abraço pras minhas avós, Cristina e Melri. Elas te assistem todos os dias. Você anota 1.000, o melhor apresentador. Nico, bora almoçar? Galinha com alguma coisa ali. Bom, desce, viu, Gustavo? Essa altura desce. Que isso, gente? Ah, não. Esse macarrão é top. Boa tarde, meu amigo Nico. Vamos almoçar. É, Patrick, você brinca demais. Sou o Patrick do bairro São Paulo. Nico, manda um abraço pra galera da obra na Prudente Moraes. José e o Anderson. Estão lá na obra. Essa obra não termina, não, Patrick? Alô, José. Alô, Anderson. Tamo junto. Nico, manda um beijão pra minha esposa, Meirelle, meu 50%. 50% dele é a mulher.
inclusive financeiramente. Ele ganha um salário e entrega 50% para a mulher dele. Tira 10% para ajudar as igrejas, sobrou 40%. Esse que é um homem. Que homem. Eu também tenho uma prima chamada Marielle. Marielle e Marichelle. Próxima! Boa tarde, Nico. Opa, mexerica original. Nico e toda essa equipe abençoada. Após um almoço na roça, vamos de sobremesa. Mexerica apanhada na hora no pé. Eita, coisa boa, hein? Nico, manda um abraço para todos os meus amigos. São todos seus fãs também. Deus te abençoe sempre. Éricles de Goiânia. Ô, Éricles, nós vamos depois aí colher umas mexericas. Essa é a original, que é a do Gomes pequenininho. Você tá marcando uma ida nossa lá em Santa Figênia de Minas. Tá agarrado, né, Lamonier? Lá deve ter uma mexerica boa também. Próxima! Oiê, Nico! Rapaz, essa foto é do evento da OAB. Essa foto é antiga. Não joguei de calça. Ah, foi no dia da apresentação do elenco do VEC. É da Águia, isso mesmo, lembrei. Nossa, a foto é antiga. Aqui é jogador, cara. Tava novo. Tava novo. Era outro tênis, olha lá. Oi, Enico, boa tarde. Tô antenada com você todos os dias. Adoro o seu jeito extrovertido de ser. Um abraço, né? Ô, né, me manda essa foto depois lá no Instagram e fala que dia que foi isso, que eu não tô lembrando, não. Já tenho, foi bem antes da pandemia. Ixi, eu tô bonitão ali, rapaz. É um campo da liga. Foi lá no campo da liga. Aí você deixa, Lamonia, o povo me ama. Boa tarde, você é invejoso, rapaz. Boa tarde, Nico, tudo bem? Tô joia. Sou o Lourdes Teoflotone, moro no bairro Castro Pires. Nico, oi. Sou muito sua fã. Aí. Ah, você é o melhor apresentador. Seu programa é nota mil. Nico, oi. Tem como você mandar um abraço pra minha filha Andressa? Uai, deixa eu ver. Tem. Ela mora em BH, no bairro Betim. É, pode ser no bairro Betim, BH, ou na cidade de Betim, né? Que é na grande BH, né? Falar que Betim é um bairro, o povo vai ficar bravo com você. Deus abençoe você e sua equipe. Lutz, um beijão pra sua filha Andressa, tá lá em Betim. Pode ser Betim cidade ou bairro Betim, né? Tem bairro Betim em Belo Horizonte? Acho que é não, acho que é só Betim cidade, hein? Olha lá que você vai arrumar uma confusão. Betim é uma mega cidade, né? Onde está instalada aquela montadora lá da Fiat, né?